Aê, papai. Aí, solta o Palmeirinha. Solta, solta, solta. Aê, papai. Palmeirinha na pegada. Esse é churro, galera. Ô, Palmeirinha é diferente. Palmeirinha top. E o bonito é isso? Show, papai. Hoje, 8 de fevereiro de 2021, galera. Primeirinho que bate, primeirinho que fica, viu? Palmeiras na pegada. É pra todos os grupos aí que eu participo. Bora aí, parceiro Elton. Os top de Serra do Mel. Resenha dos amigos. Amantes por Aslan e Aslan do Pedaço. Bora Zé de Bodó, Galeguinho, Delvano, Urete, Tiel. Galera de Santana, Baité, Scooby. Galera do Tenente aí, Jocifran. Toda a galera aí. Bora, Diegão. Tchau e obrigado. Palmeiras na pegada.